Shop Tour novamente nas Casas Petit. Já estivemos aqui, foi um tremendo sucesso. Mas a Cléo reclamou demais da última vez. Vem muita mulher, porque foi o Reis que apresentou, ficou comigo aqui. Foi um maior sucesso. Agora a Cléo quer que os rapazes também venham nas Casas Petit até terça-feira conferir as ofertas. E vai abrir no domingo. Casas Petit, Celso Garcia, 151. Tá satisfeita agora? Tô. Agora sim ela tá satisfeita. Vem aqui comigo. Camisas em manga curta, em tricoline, 2.850. 50, aqui é dinheiro de pinga, né? Vamos tirar esse 50? 2.800 a camisa. 2.800 cada camisa de manga curta em tricoline. Olha só. Bonito, vestido muito bem, 2.800 cruzados. Camiseta para você arrasar no verão. 1.000 cruzados, olha só, 1.000 cruzados somente cada camiseta. 1.000 essa, várias estampas, várias cores, 1.000 cruzados somente. Olha só, 1.000 cruzados, com enchimento de ombro, enchimento, não é ombreira, viu? 1.000 cruzados, essa daqui, 2.500 cruzados, várias cores, vários padrões, 2.500 cruzados, olha só, 2.500... Bonita estampa aí, 2.500. Qualquer calça, quanto que a gente vai fazer pra moçada? 2.500 também? 2.500, qualquer calça. Tem tapé, tem jeans, tem linho. Isso aqui é lã? É lã, um misto de lã? É lã fantasia, olha só. 2.500, qualquer calça 2.500. Arrasar no verão? Arrasar com altas cores? Shop Tour tem a dica pra você. Casas Petit tem biquíni super cavado, super... Asa Delta, qual o preço do biquíni? 2.900 cada biquíni para arrasar, olha só. Várias cores, vários modelos, 2.900, já repetiu. 3.500 cada bermuda em lycra, olha só. 3.500 cada bermuda, 3.500, 3.500, 3.500 e o conjunto de topzinho com a bermuda a gente faz 6.500 cruzados. Faz 6.000? Faz 6.000, Reis, faz 6.000. Faz 6. Faz 6. 6.000 cruzados, consegui. 6.000 cruzados, o conjunto aqui em lycra, para arrasar. 6.000 cruzados, para arrasar mesmo. Calcinha e cueca, a grande oferta. Calcinha em algodão, olha só. Malha de algodão, 300 cruzados cada calcinha. 300, 300, 300 cruzados. E essa daqui é em? Malha com lese. 500 cruzados. 500 cruzados, olha, bordadinho, olha só que bonitinho. 500 cruzados. E a cuequinha para criança, 450. 450 e para adulto, 550. Esta blusa com enchimento de ombro, 3.500 cruzados. Olha só, Johnny, você ficaria bem nessa? Não fica. Essa aqui é para gatinha, cara. 3.500. E a saia aqui em brintapé, 5.000 cruzados. Para criançada tem mais oferta. Por 800 cruzados, esse conjuntinho aqui, ó. 800 cruzados... Cada conjuntinho, 800 cruzados. É a bermudinha com a camiseta. E pra gatona, olha só, 3.000 cruzados. Você quer se vestir muito bem? 3.000 cruzados nas Casas Petit. Só até terça-feira, abre domingo e você não pode perder. Petit, Celso Garcia, 151. Agora a gente vai pra bala com ofertas maravilhosas. Tchau, boneca. Tchau.